começar. Acho que seria ruim começar com a eleição presidencial, mas com a eleição municipal acho que foi uma medida correta do legislador. Novo aqui em São Paulo. Lembrando que o Gilmar Tato, ele já disputou uma quase. O Suplicy é um nome tão forte quanto o meu. O Aloysio Mercadante foi convidado a disputar a eleição, foi candidato a governador, quase foi para o segundo turno e também declinou. Ou seja, não foi por falta de candidato, né? Temos grandes quadros em São Paulo, citei dois dos mais expressivos. Aloysio Mercadante e Eduardo Suplicy. O próprio Padilha disputou a prévia, tendo sido candidato a governador em 2014 e tendo sido eleito deputado federal em 2018, mas a preferência partidária, né, direcionou a campanha para o Gilmar, que é um nome muito experimentado na capital, é uma pessoa que foi 8 anos secretário municipal. Conhece a cidade como nenhum outro candidato e tem total condição de defender as gestões petistas da cidade, que, na minha opinião, foram as melhores gestões que o São Paulo já teve. Se nós pegarmos Erundina e Marta e eu e compararmos sob qualquer aspecto objetivo, gestão financeira, entrega de obras, investimento. Qualquer aspecto objetivo, nós vamos ter que concluir que foram as três melhores gestões que a cidade de São Paulo já teve. Eu acho que o Gilmar tem toda a condição de defender isso com muita. Porque, como ele participou de duas dessas três gestões, ele tem total familiaridade, com muita competência, ele vai defender essa tese que eu afirmo. Sob nenhum aspecto se compara as gestões petistas quase demais, sob nenhum aspecto. Anitta? Vamos lá, prefeito, naquele dia 9 de Desculpa. novembro, tá me ouvindo, prefeito? Sim? Agora sim. Bom, naquele dia 9 de novembro, quando o presidente Lula discursou em frente ao Sindicato dos Metalúrgicos, uma das presenças que a gente viu no caminhão, ao seu lado e ao lado dele, era justamente o Guilherme Boulos, que é o pré-candidato à Prefeitura de São Paulo pelo PSOL. Muita gente interpretou aquilo como um sinal de apoio, de que o Boulos estaria ao lado de vocês. Por que não apoiar essa candidatura nesse caso? Olha, na verdade, pelo que eu te falei na pergunta anterior, né? Eu tô te falando assim: nós tivemos Erundina, Maluf e Pita, Marta, Serra Kassab, Haddad, Dória Covas. 8 administrações, né? Foram 8 administrações. Nós administramos 3 das 8. Foram os melhores governos de São Paulo. Tudo que você pensar na cidade de São Paulo, os hospitais que foram construídos nos últimos 30 anos, todos têm as digitais do PT. Ou nós começamos e concluímos, ou nós começamos. Todos os céus, ou nós começamos e concluímos, ou nós começamos. As UPAs, os hospitais dia, os corredores de ônibus, tudo que você imaginar dos últimos 30 anos, de bom na cidade de São Paulo. Mobilidade, cultura, tem o dedo do PT. Tem uma outra exceção, mas assim, é coisa muito rara. Uma outra exceção muito rara. Então, eu acho que o PT tem todo o direito, por ter governado 3 vezes o município, de apresentar o seu candidato. Isso não desmerece nem o Orlando, nem o Boulos, que são pessoas muito próximas, que têm toda a legitimidade de disputar. E não tem nenhum problema em relação a isso. Muito pelo contrário, os dois são meus amigos pessoais, são muito próximos, inclusive do Gilmar. Eu não vejo nenhuma dificuldade em que eles possam fazer uma bela campanha, né? Até porque eu acho que o objetivo dos três é derrotar o Bolsonaro de um lado e o Dória de outro. Então eu acredito que eles vão fazer uma campanha orientada com esse fim, de transformar a cidade de São Paulo.
né, de voltar para a boa gestão da cidade de São Paulo. Só para você ter uma ideia, o investimento nos últimos 4 anos em São Paulo caiu 50%. 50%. Eu não estou falando de 10%, 15%, estou falando de 50%. Todas as poucas obras que essa administração vai entregar foram planejadas e iniciadas, desapropriadas, licenciadas por mim. Todas. E contratadas, inclusive. Nós fizemos uma renegociação da dívida que, se não tivesse sido feita, esse 50% de queda do investimento teria sido 100%. Então, sabe, uma coisa incomparável. Né? Então, eu acho que o PT, sim, tem toda a condição de fazer uma boa disputa civilizada, como sempre fez. Nós nunca... Todas as nossas disputas aqui foram muito... As nossas vitórias foram sempre espetaculares. Sempre espetaculares. E eu acho mas sempre que o Marco pode surpreender. Mas sempre com apoios, né, de uma aliança de partidos. Em que medida essa fragmentação ela é prejudicial a uma candidatura do PT? Não, a Erundina não ganhou com apoio nenhum. Não é verdade. Uhum. A Erundina teve muito pouco apoio e terminou em primeiro lugar. Não tinha 2 turnos, mas terminou em primeiro lugar. Então, eu acredito... Eu, nesse momento, em 2012, eu tinha 5, 6% de intenção de voto. Não passava disso. Então, eu acho que depende muito de qual vai ser a pegada da campanha. Entendeu? Perfeito. O senhor está comentando que, incluindo a sua gestão, entre uma das melhores da cidade de São Paulo... Então, eu queria saber, na avaliação do senhor, o que aconteceu em 2016? Por que o senhor perdeu as eleições municipais? Já foi um sinal desse sentimento anti-PT que a gente viu em 2018? Foi o ano do impeachment, todo mundo sabe disso. Foi o ano que o PT perdeu 60% do eleitorado nacionalmente. Foi o ano que Marta e Erundina saíram candidatas contra o PT. Então, foi um ano muito atípico, né? E as candidaturas delas, legítimas, abriram espaço para a vitória do Dória, porque fragmentou o campo petista, né? Que tinha governado... Eram 3 prefeitos do PT competindo entre si. Né? Então, foi uma situação... O Lula tinha sido tornado réu, tinha passado pelo constrangimento ilegal da condução coercitiva... Era uma situação absolutamente atípica, né? E o PT perdeu 60% do eleitorado no Brasil. Grandes prefeitos, Eloy Pietá, não foi para o segundo turno em Guarulhos, perdemos em Osasco, perdemos em São Bernardo. Marinho, altamente aprovado como prefeito, fez 2 excelentes administrações, eleito e reeleito, perdeu em 2016. Então, não foi um ano típico para o PT, foi... um momento muito delicado para o PT, talvez o mais delicado momento da história do PT, e isso dificultou muito até discutir a cidade. Você não conseguia discutir a cidade. Você perguntar para as pessoas que a dívida de São Paulo acabou, simplesmente, que ela era de 200%, está em 40%, por causa de uma ação do meu governo, ninguém sabe, porque a cidade não foi discutida. Mais de 10 prêmios internacionais que São Paulo ganhou, imobilidade, plano de diretor, finanças, sustentabilidade, direitos humanos, o que você pensar. Né? Mas era um momento difícil da legenda e em São Paulo era mais atípico ainda, porque nós tínhamos 2 ex-prefeitas do PT concorrendo contra o PT, pelo eleitorado do PT. Então, ficou muito difícil. Não é o caso agora. O senhor acha que agora vai ser diferente, então? Acho. Acho porque o governo não é do PT. O governo é um governo tucano, né? Mas a candidatura do Gilmar Tato, ela não está muito competitiva no momento, né? Então, dá a entender que o PT abriu mão de governar a principal cidade do país. Eu queria saber para o senhor qual é a importância do papel da Prefeitura de São Paulo na luta contra o Bolsonaro, que o senhor citou, né?
Olha, eu, em geral, sou um dos analistas que não enxerga a eleição municipal como uma prévia da presidencial. Eu não vejo assim. Eu acho que, em algumas cidades, o eleitor manda um recado para o governo federal. Mas é raro nacionalizar a disputa da maneira como falam. Porque o munícipe está preocupado com as questões concretas do dia a dia da cidade. Né? Então, a menos que seja uma questão muito específica, ainda assim, a questão local vai falar muito alto. Eu não ganhei a eleição em 2012, eu ganhei por vários fatores, mas dentre os quais o governo federal estava muito bem, e era do PT, e o governo municipal não estava bem, e era contra quem nós estávamos disputando. Então, são situações que não são tão... A análise não pode ser feita de forma tão direta, né, como a tua pergunta sugere. E como é que o PT pretende, então, dialogar com esses setores da população, retomar esse sentimento popular, né, conseguir dialogar com as classes mais baixas, os conservadores, os evangélicos? Olha, complementando a pergunta da Ana, era até saber assim, que áreas específicas o senhor acha que vai tocar mais fundo como frente de campanha, assim, saúde, mobilidade urbana, enfim, que temas eu acho que serão mais relevantes? Ah, eu acho que saúde é óbvio, né, que será um dos temas principais, e mobilidade urbana com certeza, eu acho que são dois temas que vão orientar. Mas educação nunca é bom, né, educação sempre é um tema que vai ter muita demanda, né? Infelizmente não saíram os indicadores de qualidade da educação de São Paulo na gestão atual, mas na minha gestão eu dobrei o ritmo de melhora da educação básica em São Paulo em relação à gestão que me antecedeu. Não sei se esse ritmo se manteve agora, até porque o MEC do Bolsonaro não divulga os dados, então não sei dizer. Mas seria bom que os dados fossem divulgados antes da eleição, até para pautarem a eleição. Perfeito. Prefeito, boa tarde. Obrigado. Prefeito, boa tarde. O senhor fez questão de exaltar as gestões petistas da frente de São Paulo, e a gestão Dória, que sucedeu o senhor, foi notadamente divergente da sua administração, né? Foi inclusive um dos pontos ali que foi muito fortemente batido na campanha, né, esse distanciamento do PT. Mas eu gostaria do senhor, primeiro, uma avaliação a respeito da gestão do Bruno Covas nesses últimos 2 anos, e também complementando, voltando na questão da pergunta da Ana, o que faz o senhor acreditar que esse sentimento antipetista em São Paulo diminuiu em relação às últimas eleições? O fato de não ser mais uma gestão do PT, isso influenciaria tanto a esse ponto? Essa é a minha dúvida. Olha, eu não vejo muito assim. Eu acho que assim, o que você chama de antipetismo sempre existiu, porque o PT sempre foi muito forte, entendeu? O PT tem uma força muito grande. E todo partido que tem força gera uma reação contrária daqueles que não dialogam com a agenda desse partido. Como é o maior partido do Brasil, como é o partido com a maior bancada, como é o partido que mais tempo governou o país. É um partido que naturalmente enseja esse tipo de reação, mas isso desde a sua fundação, não é uma coisa nova. Nós sempre tivemos 25%, 30%, às vezes mais, às vezes menos, mas de pessoas que têm dificuldade com a agenda do PT, que é uma agenda que dialoga com as mazelas nacionais, com a desigualdade, com a questão do negro, com a questão da mulher, com a questão da classe trabalhadora. E tem muita reação a isso. O país não é um dos mais desiguais do mundo por obra do acaso. Muita gente trabalhou para o Brasil ser um dos países mais desiguais do mundo. E o PT trabalha na direção contrária. Então, é natural essa reação. Agora, o que vai ser dessa eleição, a gente só vai saber no final dela. Não dá para saber, por antecedência, qual o sentimento que vai prevalecer, até porque o sentimento que vai prevalecer depende da sua mensagem,
Depende da maneira como você abordar, de como você tratar a campanha. Agora, é óbvio que o PT é o partido mais maltratado pela imprensa da história da República, né? A minha gestão aqui, pelo amor de Deus, era de manhã, de tarde e de noite, o Datena, o Marcelo Rezende, o Rodrigo como chama, Bocardi, era o dia, manhã, tarde e noite. Essa administração, ela não foi nem discutida pela imprensa. Ninguém sabe o que é administração Covas. Entende? Você me pede uma avaliação, avaliar o quê? Ele levou 4 anos para terminar obras que estavam 50% prontas. E terminou, depois de 4 anos, com 18 bi em caixa, né? Eu não consigo entender. Não tem uma marca, não tem uma... Descontinuou programas importantes para São Paulo. Agora, a grande imprensa tem simpatia por essa gestão e não cobriu, né? Efetivamente não cobriu a gestão. Por exemplo, ninguém sabe que o investimento na cidade de São Paulo caiu 50%. E nem vai saber, provavelmente, porque ninguém vai dar. Nenhum grande jornal vai dar essa informação. Entende? Ninguém vai dar o que aconteceu com a dívida depois que eu renegociei. Ninguém vai dar que essa administração desapareceu do noticiário internacional porque não tem nenhuma realização. Ninguém vai dar nada disso. Ninguém vai dar os fracassos. Até o Estadão e o G1 fizeram uma matéria e colocaram lá no canto da matéria que a administração cumpriu 1/4 das metas, sendo que já era 50% menos metas do que nos governos anteriores. Ou seja, além de ter prometido metade do que nós prometemos, ele ainda cumpriu metade da metade. Ou seja, ninguém vai dar isso, entende? Não queira discutir, porque não vai dar. Entende? Vamos ver como é que a campanha, se a campanha pega ou não pega. Entendeu? Se a campanha traz esse debate para... Mas eu duvido que traga. Eu não acho que haja uma disposição de fazer um quadro comparativo sério, sabe? Do que foi o investimento na cidade de São Paulo. Pega dos últimos 20 anos o investimento na cidade de São Paulo e compara. Alguém fará isso? Eu acho que não. Porque se fizer isso, vai concluir que os melhores 4 anos em termos de investimento na cidade de São Paulo foram os da última administração do PT. Perfeito. Anitta? Prefeito, eu queria falar um pouquinho agora sobre o seu futuro politicamente, né? Em 2018, o senhor assumiu a campanha que inicialmente era do presidente Lula, que não pôde concorrer. Inclusive, a direita, de forma pejorativa, dizia que você era um fantoche do Lula e coisas do tipo. Também, quando o senhor é chamado para entrevistas, muitas perguntas, elas são sobre o Lula. Eu queria saber a sua opinião sobre isso, se o senhor se considera um porta-voz do presidente Lula e como o senhor se define? Quem é Fernando Haddad politicamente hoje? Eu sou advogado do Lula. Então, mais do que ministro, mais do que amigo, né? Eu sou advogado do Lula porque confio na sua inocência e tenho certeza absoluta que o Sérgio Moro não fez um julgamento imparcial. Não fez de jeito nenhum. Em nenhum lugar do mundo esse processo tinha terminado do jeito que terminou. E isso não sou eu que estou dizendo. Você perguntar para os juristas do mundo inteiro que conhecem o caso, o clima é de estupefação. Como é que pode um juiz com base... Um juiz que se tornou ministro do governo que ajudou a eleger, com base em questões tão frágeis, tenha tirado um homem da estatura do Lula da disputa política? Então, uma coisa absurda. E isso aí, se a justiça do homem não se fizer, a justiça da história se fará. Isso aí você não tem a menor dúvida. A narrativa sobre esse caso só vai piorar para os algozes do presidente Lula, né? Segundo lugar, eu fui um ministro muito importante do governo Lula. Mas muito importante mesmo, né? Eu, em várias pesquisas de opinião, a área da educação era a área mais bem avaliada do governo mais bem avaliado. Quando eu deixei o Ministério da Educação,
A área mais bem avaliada do governo, mais bem avaliada, era a educação. Eu me lembro bem que foi no dia do meu aniversário, em 2012, que eu tive a notícia de que a área mais bem avaliada pelo Datafolha era justamente a educação, no momento em que eu saía para disputar a Prefeitura de São Paulo. E você pode ter certeza que o meu trabalho na educação foi o que me fez ganhar a eleição em 2012 e que me fez ir para o segundo turno em 2018, apesar de tudo o que fizeram contra o PT. Da delação do Palocci vazada ilegalmente, segundo o Supremo Tribunal Federal, aos processos que eu sofri 30 dias antes da eleição, né? aos fake news do Bolsonaro, tudo, com tudo isso, nós fomos para o segundo turno e quase ganhamos a eleição. Então, eu tenho certeza absoluta do seguinte, eu sei o projeto que o PT representa e eu tenho muita honra de ter defendido esse projeto em 2018 e de ter cumprido o papel que eu cumpri, de ter levado em 20 dias a legenda para o segundo turno e ter quase ganhado a eleição, com 20 dias de campanha. Então, agora, é papel. Eu não tenho muitos adversários na política. Inimigos eu não tenho nenhum. Agora, esse pessoal que usa de regra baixa para diminuir as pessoas, eu nem converso com esse tipo de gente. Isso, para mim, não é homem público. Para mim, isso aí é outro tipo de gente. É miliciano, é fascista, é um outro tipo de gente com quem eu não bato boca porque não tenho nenhuma razão edificante para construir nada com gente que age assim. Eu converso com homens públicos que pensam diferente de mim sem nenhum problema. Mas com esse tipo de Prefeito, o senhor citou a questão do Lula e digamos, da prisão injusta e todo o processo injusto. Queria fazer duas perguntas em uma nesse caso. Primeiro, como é que o senhor viu aqui o afastamento do procurador Deltan Dallagnol? Hoje, sob fortíssima pressão, mas anunciou que vai deixar o comando da Força-Tarefa da Lava Jato em Curitiba. O que isso significa na sua avaliação? E, emendando já nessa, eu queria perguntar o seguinte, claro que goste-se ou não do tema, a corrupção ela é uma questão relevante para a população, e enquanto uma parte do país hoje se pergunta, né, sobre os R$89 mil depositados pelo Queiroz na conta da primeira-dama, Michele Bolsonaro, de qualquer forma, você tem uma grande questão imposta ao PT, que é o carimbo dado pela Lava Jato no que diz respeito à corrupção. Como é que o senhor acha que o PT vai se desvencilhar desse carimbo colocado pela Lava Jato sobre o partido? Eu queria ver sua avaliação sobre esses dois pontos. Olha, eu acho que a Lava Jato, e eu já falei isso em entrevista, né, tinha uma oportunidade extraordinária, dada pelos governos do PT, segundo o ministro Sérgio Moro. Quem está falando isso não sou eu, é o Sérgio Moro. Sérgio Moro, na sentença que condenou o Lula, fez questão de dizer que o presidente Lula era aquele que mais tinha feito pela Polícia Federal, pelo Ministério Público Federal, pelo Poder Judiciário, pela Controladoria Geral da União. Isso foi dito pelo Sérgio Moro, inclusive no dia que ele pediu demissão para o Bolsonaro, porque viu que o Bolsonaro ia fazer no Rio o que de fato está fazendo, né? Instrumentalizando a justiça para blindar o filho dele, que não desviou R$89 mil, que desviou milhões de reais dos gabinetes do clã Bolsonaro. Essa brincadeira de R$89 mil não tem nada a ver com o volume de recursos movimentado pelo clã Bolsonaro, que é de milhões de reais, dezenas de milhões de reais lavados em loja de chocolate e imóveis comprados abaixo do valor de mercado. Então, isso todo mundo sabe, a polícia sabe, o Ministério Público sabe e deve entrar com uma ação contra o Bolsonaro, que está tentando a todo custo, buscando de todo jeito o foro privilegiado para o senadorzinho lá, que deveria estar abrindo as contas dele, em vez de fugir da justiça. Se tivesse o mínimo de dignidade, estaria abrindo as contas pessoais dele. É que não tem. Como ele teme, ele não pode abrir. Agora, um cara ficar buscando refúgio
com nomeação de ministro do Supremo, com nomeação de procurador-geral da República. Que história é essa? Sabe, se quem... Que, por que não é proibido quebrar o sigilo dele? Qual que é o problema? Agora, alguém que... Se alguém pedir o meu acesso à minha conta bancária, eu vou negar por quê? Se tiver boas razões para ter dúvida sobre a minha conduta, por que eu vou negar acesso? Vou negar acesso ao meu WhatsApp, por quê? Vou negar acesso ao meu imposto de renda, por quê? Que se um homem público pode temer o quê, afinal de contas? Então, nós não estamos falando de uma coisa qualquer. Agora, infelizmente, voltando à Lava Jato, infelizmente, eu digo, porque tudo que o PT podia fazer para fortalecer os órgãos de combate à corrupção, o PT fez. E seria impossível descobrir a corrupção na Petrobras se não fosse isso. Seria impossível. Porque tratava-se de 1% do valor dos contratos. Você nunca ia conseguir apurar 1%. Você faz uma reforma de um banheiro numa casa, a diferença de 10 mil para 10.100 reais. Você vai conseguir apurar 100 reais em 10 mil reais? Foi graças ao fortalecimento dos órgãos de controle que o Sérgio Moro reconhece que é obra do PT que se chegou à corrupção da Petrobras. Qual foi o erro da Lava Jato? O erro da Lava Jato foi partidarizar a Lava Jato e transformar a Lava Jato num projeto de poder para levar o Sérgio Moro à presidência da República, como o próprio Deltan Dallagnol reconheceu. O Deltan Dallagnol falou: o Bolsonaro está fazendo isso para prejudicar a campanha do Sérgio Moro. A frase é dele. Ou seja, um procurador que deveria ter uma função de Estado reconhecer que tem um projeto presidencial. Como é que pode? Em que lugar isso aconteceu no mundo? Alguém pode me explicar? Um projeto de poder que, inclusive, considerava se apropriar de 2 bilhões de reais de multa paga pela própria Petrobras. Agora, essa saída do procurador... Para uma fundação privada, cujo dinheiro eles iam gerenciar. Agora, Essa saída do procurador, prefeito, você acha que é uma reação a esse projeto de poder que o senhor aponta, ou enfraquecimento da Lava Jato, ou uma tentativa de enfraquecer o combate da corrupção? Ou as três coisas juntas? O governo federal não tem interesse em fortalecer o combate à corrupção. Não tem interesse. O governo federal tem interesse em enfraquecer. Enfraqueceu o Ministério Público, vai enfraquecer o Supremo Tribunal Federal. Você vai ver, quando ele indicar os nomes dele para o Supremo, o que, que vai vir? Está enfraquecendo as Procuradorias Gerais dos Estados. Está interferindo em Santa Catarina, está interferindo no Rio de Janeiro. Ele vai interferir. Interferiu na Polícia Federal, interferiu nas superintendências. Isso tudo é por causa de um projeto de poder. Tem nada a ver com combate à corrupção. Isso é projeto de poder. É para não chegar nele e nos filhos dele. É por isso que ele está fazendo isso. Porque quem não e tem sobre a questão que ele... Perdão, sobre o Deltan? Pode continuar. Não, a questão que eu lhe perguntei assim, e por outro lado, como é que fica a questão do PT na sua avaliação, assim, com todos os equívocos, possíveis equívocos cometidos pela Lava Jato, de todo modo, foi muito eficaz o carimbo colado no PT no que diz respeito à corrupção. Então, eu acho que o partido vai se desvencilhar desse carimbo. Ele está se desvencilhando, porque se não fosse isso, não teria ido para o segundo turno em 2018. Agora, é um processo, você não desmonta uma farsa do dia para a noite. Não é uma coisa simples de desmontar uma farsa que contou com o apoio de toda a imprensa. Não fosse o Intercept, nós não teríamos sabido de um terço do que de fato aconteceu nos bastidores. E nós vamos saber muito mais. Imagina você, há 6 dias da eleição, o juiz mandar vazar uma delação que nem o Ministério Público considerou séria.
instrumentalizaram a polícia para fazer uma delação que o Ministério Público não aceitou para vazar 6 dias da eleição e ganhar 8 minutos de Jornal Nacional. Sabe o que aconteceu com a rejeição à minha candidatura? Dobrou em uma semana por conta de uma delação que se provou falsa. Você acha que tem cabimento isso numa democracia? Uma pessoa usar uma coisa, faltando uma semana para a eleição, para acabar com a reputação de uma pessoa e favorecer o candidato que ganhou a eleição? Isso não é razoável o que aconteceu. Agora, você não desmonta uma farsa. Eu já falei 1000 vezes. Eu tinha muita esperança na Lava Jato. Cheguei a dizer isso. Porque eu tinha a esperança que eles não fossem fazer o que fizeram. Sabe, que eles não fossem agir como agiram. Porque eu falava, não é possível que essas pessoas, com essa oportunidade, vão fazer política. Ou seja, vão se deixar corromper. Porque, no fundo, a corrupção não é só por dinheiro. A corrupção por poder é corrupção igual. Não tem diferença entre uma coisa e outra. E eles se deixaram levar por um projeto de poder e comprometeram o sistema democrático inteiro por conta disso. Olha o resultado. Um sujeito que está na presidência dizendo que não precisa vacinar, que basta tomar cloroquina. Está fazendo propaganda pela SECOM, gastando dinheiro público para dizer que as pessoas não vão precisar se vacinar se não quiserem. Ao invés de se unir à medicina e à ciência, fica fazendo essa tolice, essa brincadeira com a vida das pessoas. E nós estamos vivendo a normalidade democrática. Isso é um deboche com o país, não fosse tragédia com as famílias que perderam seus entes. Uma situação vexatória, porque isso tudo corre o mundo. Ele agrada os 30%, 40% que gostam dele e ele causa uma perplexidade no mundo pelo bufão que ele é. Espero que o Trump, que ele imita todo dia, daqui a pouco o Trump vai falar a mesma coisa da vacina lá. Você que já não falou. Prefeito, vamos passar uma rodada aqui. Anitta, quer fazer uma pergunta? Vamos lá. Prefeito, eu queria saber do senhor qual que é a situação interna do PT hoje. A gente sabe que, bom, a parte do presidente Lula tem 2 grandes forças no PT, pelo menos é o que aparece para o público. O senhor e a presidente do partido, Gleisi Hoffmann, que muitas vezes já se colocaram em posições diferentes, né? Não, nem sempre tem as mesmas posições em relação a diversos assuntos. Como está o PT hoje? O senhor acredita que há uma unidade efetiva no partido ou tem, sim, um racha dentro do Partido dos Trabalhadores, como parece para tanta gente? Ué, tem uma unidade enorme em torno do presidente Lula, em torno de um programa de recuperação nacional. E, felizmente, o PT tem muitas vozes. Não são só as nossas, minha e da Gleisi. O PT tem muitas vozes. O PT sempre foi um partido que acolheu a diversidade no campo progressista. Então, tem gente ali de todo tipo. E as clivagens se dão de acordo com o assunto, não se dão de acordo com posicionamento prévio. Ah, eu sou Gleisi, eu sou... Não tem isso. A gente concorda em muita coisa. Quando diverge, também diverge democraticamente. Não vejo nenhum grande problema nisso. E muito respeitosamente, nós temos uma relação muito cordial, interna. E quando tem problema, a gente se fala, a gente não manda recado. Passa a mão no telefone, liga, pergunta, esclarece, pactua, constrói. Assim que se faz um partido. O PT sempre teve muitas discussões internas. Isso faz parte do vigor e da vida interna do partido. Prefeito, eu queria falar com o senhor um pouquinho sobre educação, né? O senhor foi o ministro que ficou mais tempo à frente do Ministério da Educação, mas o senhor não tem liderado esse debate hoje em dia sobre os problemas da educação no governo Bolsonaro.
Eu queria, então, que o senhor apontasse, hoje, na sua avaliação, quais são os principais problemas que a pasta enfrenta? Olha, a pasta não enfrenta problema nenhum porque ela não existe. Hoje, o Ministério da Educação, ele não existe. Né? Nós estamos no quarto ministro. Eu estou aguardando a primeira entrevista do quarto ministro do Bolsonaro para dizer o que, que ele vai fazer. Todos os projetos, dos dois projetos que eles anunciaram, fracassaram. Um era voltado para as universidades federais, chamado Futurice, ficou no passado. E o outro é da Escola Cívico-Militar, que foi um retumbante fracasso. As ameaças à escola pública continuam, né? A professores e a estudantes. As ameaças de corte nas universidades federais continuam. E a boa nova é que o Congresso Nacional derrotou o governo ao transformar em política permanente de Estado o maior avanço do financiamento da educação pública no país, que foi o Fundeb, criado no governo Lula, na esteira do Fundef do governo anterior, mas sem dinheiro da União no governo anterior. E nós fizemos um fundo, na minha opinião, muito importante e que marcou a história da educação brasileira, tanto é que ele foi agora para o corpo da Constituição. Era uma disposição transitória que foi para o corpo da instituição, tamanho o êxito, né, do Fundeb na história do país. Então, a única boa notícia que nós tivemos é que o governo foi derrotado na sua proposta de financiamento da educação pública no país, né? O senhor ficou satisfeito da forma como o Fundeb foi aprovado, foi prorrogado, um novo Fundeb? Porque, assim, no meio do caminho entre a Câmara e o Senado houve algumas divergências, né? Entre, inclusive, apoiadores do projeto, né? Sobretudo naquele ponto relacionado ao chamado CAC, Custo Aluno Qualidade, onde parte, né, de quem estava envolvido na campanha pelo novo Fundeb começou a divergir. Como é que o senhor se posiciona em relação a isso? E como é que o senhor ficou satisfeito ou insatisfeito em relação a esse ponto? Eu acredito que nós aprovamos um grande avanço. Nós aprovamos um avanço que é o seguinte, dois avanços. Primeiro, transformar o Fundeb em permanente. Era uma política que nós aprovamos por 14 anos, justamente para dar tempo da sociedade amadurecer, se era isso mesmo o que ela queria. E a sociedade, em peso, por quase unanimidade, só meia dúzia de gatos pingados lá ligados ao Bolsonaro votaram contra. Todo o Congresso votou a favor. No Senado também. Então, tornar permanente foi importante. A segunda coisa que era prevista era aumentar o aporte de recursos da União, né? Nós multiplicamos por 10 e agora foi multiplicado por 2, o que é também muita coisa. Prefeito, o senhor falou sobre o plano de recompensa. Perdão, pode completar. Não, fiquei muito satisfeito com o que aconteceu. Eu acho que foi uma consagração de uma política pública que começou a ser construída no governo Fernando Henrique e concluiu-se agora de forma muito exitosa. Prefeito, o senhor falou sobre o plano de reconstrução e transformação do Brasil. Eu queria primeiro que o senhor detalhasse essa proposta, né? O PT, se não me engano, vem ensaiando apresentá-la agora em setembro, tem falado isso publicamente, e eu queria saber se é a principal preocupação do partido hoje tentar reverter essa agenda ultraliberal que o ministro Paulo Guedes insiste em pregar em todas as suas aparições públicas. Hoje, de novo, falou-se sobre o envio da proposta de reforma. Eu queria saber se essa é a principal preocupação do partido hoje. Então, essa proposta de reconstrução nacional é uma proposta de política ponte até 2022, quando os partidos vão apresentar os seus programas, né? Nós achamos a administração da economia um desastre feita pelo Bolsonaro. Eu acho que o Guedes está perdido, completamente perdido. A gente não sabe mais para onde eles vão. E o PT, pela sua fundação, Perseu Abramo, vai apresentar nos próximos dias. Isso está ainda mantido em sigilo, porque o documento ainda está sofrendo algumas alterações. Mas a direção da fundação deve apresentar nos próximos dias, junto com a direção do partido. Prefeito, não vai... hoje... Por favor, Ana Paula. Pode? Não, por favor. Prefeito,
A oposição hoje ela tem defendido muito a tributação de lucros e dividendos e a taxação das grandes fortunas. Eu queria saber, na época do governo do PT, por que, que não foi possível adotar essas medidas? Olha, o presidente Lula mandou duas reformas tributárias para o Congresso. A segunda, e mais importante, mandou com assinatura de todos os governadores de estado apoiando a proposta. Só que os lobbies, né, eles invadem o Congresso e impedem a tramitação. O que acontece no Congresso Nacional é isso. É uma ação muito vigorosa de lobbies que impedem uma mudança do sistema tributário brasileiro. Porque uma reforma tributária significa que tem gente que vai pagar menos e tem gente que vai pagar mais imposto, de acordo com a sua riqueza e com a sua renda. E quem tem poder no Congresso é quem deveria pagar mais imposto e não paga. É quem tem entrada lá no Congresso. É quem financia político, é quem tem amizade com político, é quem leva político para passear, para jantar, para viajar. Essa é que é a turma, que não deixa. Você pensa que os empresários não atuam no Congresso Nacional? Ou você acha que os setores não estão mobilizados contra a reforma, os que vão ser prejudicados? E prejudicados não, né? Os que vão passar a pagar, porque tem muita gente que não paga imposto no Brasil e quer continuar não pagando. Essa que é a verdade. Então, nós não aumentamos a carga tributária, né? O PT manteve a carga estável, mudou a regra de dispêndio, o pobre passou a ser considerado no orçamento, como em nenhum outro governo na história da República. Mas a reforma tributária não passa porque depende do Congresso. Não depende do governo. É emenda constitucional. Você precisa de 308 votos para passar uma reforma. E 49 no Senado. E os lobbies atuam muito fortemente no Congresso Nacional. Eu quero ver o Centrão, o Centrão vai fazer. O Centrão agora é governo, né? Não é mais ator coadjuvante. Chegou no poder. Roberto Jefferson, essa turma chegou no poder. Está feliz com o Bolsonaro no poder. Vamos ver o que eles vão aprovar. Eles sempre tiveram no poder, né, prefeito? No poder, não. Eles sempre foram atores coadjuvantes, porque você precisava formar maioria. Quando você não forma maioria, você cai, né? Mas agora eles são atores principais, não são atores coadjuvantes mais. Agora, prefeito, eu sei que o senhor já disse assim, que está ainda em maturação na Fundação Pessoa Abramo, né, o Plano de Reconstrução e Transformação do Brasil, mas tem um desafio de vocês para 2018, e é da esquerda de uma maneira geral, quer dizer, sobre as grandes narrativas, ou a narrativa, né, do que se dirá, quer dizer, qual o discurso. E aí, se me permita, quer dizer, em 2018, muita gente fez uma crítica ao seu discurso como candidato do PT, que era praticamente uma extensão do que Lula e Dilma diziam em suas respectivas campanhas presidenciais. Hoje, o que é possível de dizer de diferente e o que será possível dizer de diferente daqui até 2022 para que não seja exatamente uma mera repetição das narrativas construídas com Lula e Dilma? Olha, eu acredito que o plano de governo de 2018 era o mais avançado que o PT já apresentou na sua história. E era um plano do Lula, eu coordenei a pedido dele, e foi um plano que depois eu vim a representar como candidato, mas era um plano que, por exemplo, falava da reforma bancária, né? Que os nossos planos anteriores não falavam. Né? Falava de uma reforma bancária radical, porque não é justo o que o brasileiro paga de juro para banco. Os bancos, nessa pandemia, estão tendo lucro. O Brasil inteiro tendo prejuízo e os caras tendo lucro. Estão, né, lucrando em cima de quê? Se não tem atividade econômica. 9 milhões de pessoas perderam suas funções, suas atividades econômicas. Ou seja, estão lucrando em cima do sofrimento das pessoas, do humano, como é que é isso? Ou seja, eles não entram com nada nem na hora difícil, entendeu? Que o país está vivendo. Então, nós íamos partir para uma reforma bancária muito profunda.
Porque sem crédito barato vai ser muito difícil falar em desenvolvimento econômico. Outra coisa que a gente falava era uma ação vigorosa contra a grilagem. O ITR progressivo no tempo, o Imposto Territorial Rural progressivo no tempo, para expropriar terra nua improdutiva no Brasil. Né? Nós não precisamos desapropriar a área nem desmatar. Tem que expropriar a área desmatada e colocar isso para a reforma agrária. Expropriar quem não produz no latifúndio. Latifúndio improdutivo tem que ser sobretaxado até ser expropriado. Não tem cabimento o que estão fazendo com a Amazônia, com o Pantanal. Não tem cabimento o que estão fazendo. Né? Isso passou de todos os limites o que o Salles e o Bolsonaro estão fazendo. Está causando um clamor internacional para salvar esse país do Bolsonaro. É muito forte o que está acontecendo no mundo em relação ao Brasil. Então, uma das coisas importantes é que a questão da terra vai ser tratada por nós, a questão do crédito. Eu diria para você que a educação, que foi uma das grandes marcas do governo Lula e Dilma, educação, terra e crédito barato vão ser centrais nos programas daqui para frente. A área da saúde também vai ser modificada, porque muito por conta da pandemia, enfim, ela recebeu uma luz agora. Você acha que qual é a proposta do PT nessa linha? Sabe que eu acho que o efeito dessa pandemia foi justamente o fato de que todo mundo que era crítico ao SUS entendeu o que é o SUS. Sabe? Todo mundo falava mal do SUS. Tira o SUS do Brasil para você ver o que acontece. O SUS, por todos os indicadores, o SUS tem 1000 problemas, como todo sistema de saúde no mundo tem. Mas de 88 para cá, do momento em que ele foi constituído para cá, todos os indicadores de saúde no Brasil melhoraram muitíssimo. Expectativa de vida, a questão da mortalidade infantil, mortalidade materna. Tem estudos publicados em revistas internacionais, científicas, mostrando a evolução do SUS. O último artigo é do ano passado, né? Mostrando a evolução de 30 anos de SUS. Pesquisa econométrica, bem feita, modelada, mostrando o que significou o SUS para os brasileiros em termos de indicadores. E são indicadores objetivos. Expectativa de vida, mortalidade materna, mortalidade infantil, não se discute. Coisa, sabe, é coisa na veia. E o SUS, eu acho que se consolidou no imaginário da sociedade e ele hoje é inatacável. Eu acho que ninguém mais vai fazer o que faziam antigamente com... Não, todo mundo tem que ir no plano de saúde. Quem é que tem dinheiro para pagar plano de saúde no Brasil? Então, o SUS é o caminho e tem que ser fortalecido. Eu acho que a gente investe pouco em saúde. Educação, nós tivemos um crescimento muito grande, né, no governo Lula. Mas saúde, não. Saúde, nós tivemos uma melhora, mas uma melhora aquém das necessidades do sistema, que é universal. Prefeito, eu queria perguntar para o senhor qual é a sua opinião sobre o Renda Brasil que o presidente Jair Bolsonaro pretende implementar. Tem uma mudança de nome, mas é uma ampliação do Bolsa Família, um programa que é uma das grandes marcas da administração do PT, em especial do presidente Lula, mas com um valor ainda maior. Eu queria saber o que o senhor acha sobre essa proposta de aumentar a renda mínima para as pessoas que têm tantas dificuldades financeiras no Brasil, que, como o senhor já disse, é um país bastante desigual. Eu não sei se meu som piora, mas eu tive que tirar o fone para ligar a bateria. Tá bem para vocês? Sem problema. Tá dando para ouvir, sim. Tá só me ouvindo. Tá. Veja só. O Bolsonaro já chamou o Bolsa Família de Bolsa Farelo. Né? Ele achava que
Está no Twitter dele até hoje. Se você consultar o Twitter dele, está lá, até hoje. Um Twitter de 2010. Ele sempre foi contra o Bolsa Família. Sempre foi contra. Só que ele está se rendendo às evidências de que um país como o Brasil, sem um programa de transferência de renda, entendeu? Não vai funcionar, porque o motor da economia durante o governo Lula foi o combate à desigualdade. O pessoal fala do boom de commodities. O boom de commodities sem distribuição de renda não ia gerar o crescimento que gerou. Não ia. O Brasil já teve boom de commodities sem crescimento. O crescimento vem do bom uso de uma fase boa, internacional. Então, teve o boom de commodities? Teve, mas já vinha de antes. Quando começou a distribuir o boom de commodities para os pobres, a economia começou a girar a 4,5% ao ano. Esse é o ponto, né? E o Bolsonaro está se rendendo às evidências, né? Ele tá tentando se apropriar do governo Lula, se você for ver. O que o Bolsonaro fez pela transposição do Rio São Francisco? Absolutamente nada. O que o Bolsonaro fez pelo Fundeb quando ele foi criado? Absolutamente nada. O que o Bolsonaro fez pelo Bolsa Família? Criticou. Então, agora, como ele não tem projeto, não tem programa, não tem nem equipe, ele já demitiu o ministro da Justiça, já demitiu o ministro da Saúde, já demitiu o ministro da Educação e trocou por caras piores. Ele conseguiu piorar o que não era bom. E vai continuar piorando a equipe. Vai continuar piorando, porque ele não tem quadros. Ele não tem projeto. Então, o que ele está fazendo? Mas como é que o senhor explica? Ele está tentando se apropriar das marcas do PT. Só isso que ele está fazendo. E ele vai tentar, até 2022, fazer isso, porque não tem projeto. Não, o que eu ia perguntar era como é que o senhor explica exatamente essa combinação entre a ausência de projeto, como o senhor aponta, e o crescimento da aprovação do presidente. Hoje, 37% na casa do ótimo bom, segundo o Datafolha, e crescendo durante a pandemia, inclusive. Como é que o senhor explica essa aprovação dele? Na verdade, não cresceu durante a pandemia, ele caiu durante a pandemia e recuperou durante a pandemia voltou a crescer em plena pandemia. Hã? O senhor acredita ao auxílio emergencial? Acredito que tenha sido em função disso. O auxílio que o Congresso aprovou, também contrariando a equipe econômica, que ofereceu uma ajuda de R$200 para passar o mês, mas ainda assim o Congresso aprovou o auxílio emergencial e isso teve um impacto muito importante. É que as pessoas não têm a dimensão do que é o auxílio emergencial. Sabe? O auxílio emergencial equivale por mês a mais do que o Bolsa Família por ano. Vou repetir. É um valor desembolsado por mês que é maior do que o Bolsa Família por ano. Então, é óbvio que isso teve um impacto, né? Mas isso, vamos ver, né? Nós temos 2 anos para discutir todos os assuntos com a sociedade, né? E eu quero ver se essa política econômica, se ele mantiver o que ele falou na campanha, o que o Guedes fala todo dia, eu quero ver no que vai dar. Eu torço para dar certo, porque o Brasil não merece sofrer o que está sofrendo. Agora, realmente, eu acho que nós estamos na mão do pior governo do mundo. Não é da história do Brasil só, não. É do mundo. Eu não consigo ver nada que me faça mudar de ideia em relação ao Bolsonaro. Acho que o Bolsonaro é um grande mal que esse país está sofrendo. O sujeito tem a coragem de botar na SECOM hoje: se vacina quem quiser, nem tem a vacina. Está morrendo gente. Quer dizer, é um desleixado, é um bufão. Uma coisa muito deprimente ter um presidente desse num momento tão difícil da vida nacional.
Perfeito. Minha pergunta é justamente, o senhor adiantou ela, mas é justamente nessa linha de confronto entre esse aceno populista ou a medidas ditas populistas que o Bolsonaro tem tomado e com o confronto de enxugamento de máquina pública que, ao qual, pelo qual ele foi eleito, com Guedes, mercado apoiando, né? Nessa queda de braço, quem cede primeiro? É muito difícil prever, né? Porque o Bolsonaro não tem compromisso com nada, a não ser com ele mesmo e com os filhos. Não tem compromisso com o que ele falou no passado, nem com o que prometeu, até porque prometeu quase nada. Não tem compromisso com nada disso. Nem com a Bíblia, nem com o combate à corrupção, nem com a Constituição, nem com nada. Isso não faz parte do universo do Bolsonaro. As pessoas precisam entender isso. É um sujeito que, durante 28 anos, cuidou dos interesses da família. Da família e só da família. Arrumando a vida das ex-mulheres, arrumando a vida dos filhos. Sabe? Arrumando mesada para a própria esposa. Era isso a vida do Bolsonaro. Bolsonaro nunca tratou do interesse público. Bolsonaro era um cara truculento, amigo de miliciano, que fazia, que desviava dinheiro de gabinete para comprar imóvel, lavar dinheiro comprando imóvel. É isso que as investigações estão revelando. Não era uma pessoa que tinha equipe, tinha projeto, tinha nada, nunca teve nada. Ele era convidado para falar nos programas, esses programas mais barra pesada da TV, como um... Sabe, uma atração, sabe? Uma atração, ó, vem ver como é que funciona a cabeça desse cara. Ele era uma atração de programas de nível duvidoso, vamos dizer assim. E essa avalanche que caiu sobre o Brasil gerou esse fenômeno, né? Que tem a ver com o que está acontecendo no mundo? Tem, mas tem uma especificidade brasileira, que é a persona dele. Sabe, uma pessoa que defende tortura, defende ditadura, que é contra a ciência, que é contra as evidências, que não dá satisfação de nada, que desvia dinheiro, que é isso, que persegue o jornalista, que arruma encrenca com o vizinho, sabe, que ameaça as pessoas. Há muita paciência. Volto na pergunta do Rodrigo. Qual a razão, então, dessa popularidade do presidente estar crescendo e ser sólida? Porque antes mesmo da implementação do auxílio emergencial, ele já tinha ali uns 30% que era constante dele. Ah, não. Ele tem... Não, veja bem. Ele tem uma base. Ele tem uma base que é autoritária, que é fundamentalista, né? Que é contra o Estado, neoliberal. Ele tem uma base. Isso eu acredito que sim. Sempre acreditei. Eu fui dos primeiros analistas políticos a falar isso. Eu tenho entrevista de 2016 falando que a extrema-direita ia crescer no Brasil. 2016. Entrevista para a Folha de São Paulo, matéria de capa do jornal. Eu dizendo que a extrema-direita ia crescer no Brasil. Em 2017, eu escrevi um artigo para a revista Piauí, dizendo que essa extrema-direita, que um ano antes eu dizia que ia crescer, ia ser representada pelo Bolsonaro. Então, para mim, não é novidade um tipo fascista crescer no Brasil. Porque o Brasil tem um passado muito complicado. Muito, muito complicado. O integralismo, que era o fascismo brasileiro, tinha 2 milhões de adeptos na década de 30. Você já imaginou um país do tamanho que o Brasil tinha nos anos 30, ter 2 milhões de adeptos? O que o senhor diz é que você tem uma parte da sociedade brasileira que tem uma base autoritária, que tem um pensamento autoritário também. E fundamentalista.
Essa mensagem de hoje da SECOM é voltada para público fundamentalista. E, prefeito, projetando já o futuro, né, pensando dizer, um pouco... Em vez de um governo não vai chegar na televisão e falar eu vou te buscar em casa de camburão para te vacinar. Não existe isso. Né? O que existe são campanhas. Você faz campanha dizendo assim, olha, isso aqui é bom, está comprovado pela ciência, foi testado em milhares de pessoas, não tem efeitos colaterais e pode salvar sua vida. Vacine-se. Você faz campanha de vacinação. Quando você muda o sinal da campanha e diz só vai se vacinar quem quiser, o que você, no fundo, está fazendo? Descredenciando. Você vai estimular algumas pessoas e algumas dessas pessoas que você vai desestimular podem vir a falecer. Mas, para ele, o voto do fundamentalista é mais importante do que a vida que vai ser perdida pela desinformação que ele patrocina. Isso, para mim, é crime de responsabilidade. E eu fico me perguntando, será que o Conselho Federal de Medicina vai falar alguma coisa? Eu fico me perguntando. O Conselho Federal de Medicina vai emitir uma nota sobre esse assunto. Você vai fingir que não aconteceu, que o presidente da República é um lunático. Nós vamos fingir. Então, a cada dia é uma péssima surpresa que o país tem. Sabe por quê? Porque esse sujeito não tem o menor compromisso com a vida de ninguém. Ele não se sente responsável pela vida de ninguém. E todo mundo está fingindo que está tudo bem. Como é que pode uma coisa dessa? Sabendo que vai morrer, gente, como é que pode um país se portar assim diante de um irresponsável como esse? Diante de um lunático como esse? Que só pensa na própria reeleição, só pensa em poder. Eu fico. Mas você acha que a imprensa e a oposição não têm feito esse papel? Você acha que a imprensa e a oposição não têm feito esse papel de justamente destacar e contrapor os discursos do presidente? Eu acho que está tudo muito, muito solto demais, sabe? É uma pessoa completamente sem compromisso com esse país, sem compromisso com a vida de cada um dos cidadãos desse país. Ele não se importa. Essa que é a posição. Ele não se importa. Eu estou falando da SECOM. A SECOM tem estado de ministério. Eu não estou falando aqui de uma frase. Estou falando da Secretaria de Comunicação do Governo Federal. Ficar fazendo esse tipo de jogo está brincando com a vida das pessoas. Isso não é razoável em nenhum lugar do mundo. Não tem um governante que faça uma coisa dessa. Bom, a Anitta tinha uma pergunta. Foi interrompida. Projetando um pouco do futuro, prefeito, eu queria saber, acho que hoje até o senhor já falou um pouco sobre isso, o PT se une bastante ao redor do presidente Lula como um futuro candidato, mas o que o PT projeta para o futuro? Tem uma pretensão de uma formação de novos líderes do partido, uma renovação de dentro do partido, como o Rodrigo bem disse, uma reformulação para tentar tirar o PT dessa característica, dessa... Como ele disse, desse selo da corrupção. Como que é esse projeto de renovação dentro do partido que hoje ainda se baseia muito no discurso voltado ao presidente Lula? Olha, eu vejo um pouco diferente. Eu acho que o PT mudou a cara do Nordeste completamente. Mudou a cara do acesso à educação, aos níveis mais elevados da educação. Vocês já se deram conta de quantos negros estão se formando, doutores? Vocês já se deram conta do que isso significa para um país que a maioria é negra? Nós estamos formando uma intelectualidade negra no país pela primeira vez. Grandes líderes. Grandes líderes. Pensadores que pensam com a própria cabeça a partir da sua perspectiva social,
a partir do seu lugar na sociedade, a partir do seu ponto de vista, estão produzindo conhecimento crítico sobre a realidade contemporânea. Vocês têm noção do que mudou a imagem do Nordeste no Brasil? Uma região maltratada por 500 anos, que nunca foi respeitada e que hoje tem a melhor safra de governadores da sua história. Nós temos 4 governadores no Nordeste, um melhor que o outro. Eu não saberia dizer qual é o melhor. Nós temos de outros partidos também progressistas, grandes governadores. E é tudo gente nova. O Wellington Dias, o Camilo Santana, tudo gente nova. O Rui Costa, a Fátima. São pessoas que estão chegando agora ao poder. Estão chegando agora ao poder. Ninguém conhecia 10 anos atrás. E são grandes governadores. Então, eu acho que tem muita novidade, não só de quadros políticos, como eu tenho uma grande esperança nessa moçada que chegou na universidade. Nós triplicamos o número de matrículas nas universidades. E agora o pobre está lá, o negro está lá. É uma gente nova que está se formando, que vai ocupar vai ocupar posições de poder. Sabe? Quantos negros tem no Ministério Público? Quantos negros tem na Polícia Federal? Quantos negros tem nos tribunais? Nos tribunais de justiça? Quantos negros tem? Nós estamos formando agora um povo novo. E com orgulho, com vontade, sabe? Com vontade de transformar a realidade brasileira. É o primeiro diploma de muitas famílias. Muitas famílias estão diplomando seu primeiro membro. Né? Agora, prefeito, você acha que haverá essa memória? O senhor, obviamente, acredita essa mudança aos governos do PT. O senhor acha que haverá essa memória por parte da população? Esse crédito será concedido ao PT nas próximas eleições? Eu estou menos preocupado com quem vai levar o crédito e mais interessado no que essas pessoas vão produzir de conhecimento novo. Porque se eles produzirem um conhecimento a partir da sua posição de classe, a partir da sua posição social, esse pensamento pode ser muito melhor do que o formulado pelo PT. Uhum. Muito melhor. E o que menos vai interessar é saber a quem eles vão atribuir mérito. O que vai interessar é qual o conhecimento que eles vão produzir. Porque é a primeira vez que essas camadas estão chegando ao mestrado, ao doutorado, à graduação, a cursos de medicina, direito, engenharia. É a primeira vez que isso está acontecendo na nossa história. E nós já estamos começando a colher os frutos dessa política. Eu estou vendo aparecer muita gente nova e talentosa nas academias Brasil afora. E isso vai impactar o futuro. O futuro do Brasil não é a extensão deste presente que está aí. Se eu posso assegurar, o Brasil não será isso que está aí. Não será. Porque essa turma vai chegar com força. Vai chegar com muita força. Nós estamos caminhando para terminar. Uma rodada rápida para os três, para a Ana Paula, o João e a Anitta, fazerem suas últimas perguntas, prefeito. Prefeito, recentemente o ex-presidente Lula falou pela primeira vez ser plenamente possível que o PT não tenha candidato à presidência em 2022. Isso dentro, o senhor falou sobre os quadros de renovação do partido, mas isso é discutido, essa coadjuvância do PT para 2022, é discutido hoje dentro do partido ou o partido ainda aposta num novo nome ou em alguma pessoa mais conhecida? Olha, o presidente falou uma coisa assim, olha, o PT pode não ser a cabeça de chapa, pode, mas quem é que está melhor que o PT nas pesquisas de opinião? Essa é a frase completa, né? Então ele fez uma provocação dizendo o seguinte, ó, o PT tem força, o PT tem força. O PT se constituiu como uma força política. É um partido de base, é um partido construído a partir da base social.
do sindicato, das comunidades eclesiais, da academia, do movimento do Sem Terra, do movimento estudantil. É um partido que nasceu da base. Então, é disso que se trata, né? E tem a questão programática também. Não é só a questão de ceder espaço. É questão programática, né? Por isso que eu sou sempre a favor. Eu não sou a favor dessa coisa de um partido abrir mão da sua candidatura para apoiar o candidato do PT, sabe? Se o PCdoB, o PDT, quiserem lançar candidato, tem que lançar. Em 2018, nós éramos pelo menos três no campo progressista. Tinha o Boulos, tinha eu e a Manuela de vice, e tinha o Ciro. E não aconteceu nada de grave no primeiro turno. Aconteceu no segundo de grave. Mas no primeiro, não. No primeiro turno, transcorreu tudo como devia ser. Cada um fazendo seu papel. O ruim foi o segundo turno. Não ter havido uma coalizão de forças para enfrentar um governo proto-fascista. Autoritário. Só... Mas caso o PT não avance, numa projeção de cenário, caso o PT não avance para um segundo turno, ou uma candidatura de esquerda não avance para um segundo turno, em 2022, até onde iria essa aliança do PT para derrotar o bolsonarismo? Incluiria Huck, incluiria o Dória, por exemplo, o PT apoiaria em oposição ao Bolsonaro? Olha, essas coisas, se você constrói essas relações com base em reciprocidade. Existe uma coisa em política que chama reciprocidade. Então, essa pergunta não pode ser feita para um lado, tem que ser feita para todos os lados, né? E ela tem que ser respondida praticamente em uníssono, né? Vai ter uma frente antifascista no Brasil para derrotar esse projeto que está aí? Isso é uma pergunta que tem que ser feita de maneira coordenada, sabe? Porque aí a pergunta é: o Dória me apoiaria no segundo turno, se eu tiver no segundo turno, ou se o Lula tiver no segundo turno? Ele vai pedir reciprocidade? Eu te apoio se você for, você me apoia se eu for? É assim que vai funcionar? Porque é uma pergunta que você está fazendo, é abstrata demais. Porque ela pressupõe que só um lado tem que assumir essa responsabilidade. Quando, em 2018, fui eu que fui para o segundo turno. Fui eu que estava lá contra o Bolsonaro. Os candidatos... Mas é que o entrevistado é o senhor. Quando o governador João Dória estiver aqui, nós faremos essa mesma pergunta, prefeito. É porque o senhor é o entrevistado de hoje. Então temos que fazer. Você pergunta para ele o seguinte: se repetir o cenário de 2018, vocês vão votar no Bolsonaro de novo? Porque foi Bolsonaro em 2018. Porque é uma reprise de 2018. Você não... Essa é a condição, então, prefeito? A condição. Se o PT tivesse lavado as mãos em 2018, se não tivesse no segundo turno, é uma pergunta cabível para o PT. Mas a pergunta que tem que ser feita é o seguinte... Então, o PDT estaria fora de questão também, porque foi exatamente o que o PDT fez no segundo turno, em 2018. Não, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: você não pode tomar medida... Você não pode tomar uma decisão dessa gravidade, levando em consideração o que fizeram contra você em 2018. Entendeu? Porque é o Brasil que está em jogo. Mas a pergunta é uma pergunta que tem que ter o mínimo de reciprocidade, uma vez que esse cenário já aconteceu. Em 2018, isso já aconteceu. E os candidatos do PDT e do PSDB preferiram apoiar o Bolsonaro. Essa que é a questão. Então, qual seria a impressão que o acordo é o seguinte: ó, se o PT for para o segundo turno, a gente lamenta, mas no PT não dá para votar. Agora, se o PT não for, a gente espera o apoio do PT. Bom, é isso? Essa é a pergunta? Qual que é a condição, então, do PT para uma frente, para uma formação de uma frente ampla, prefeito? Muito se fala disso. A primeira questão é programática.
Você tem que ir preparando o terreno antes dessa pergunta ser feita. Você tem que preparar o terreno do ponto de vista programático para evitar o desastre que o governo Bolsonaro representa na área ambiental, na área educacional, na área sanitária, e nós vamos ver brevemente na área econômica. Porque deram R$1 trilhão para eles torrarem, e torraram da pior maneira possível. Não estou falando do auxílio emergencial, que a gente queria que fosse até maior. Mas ele gastou com militar, com aumentando super salário. Agora ele está querendo tirar o teto. Ele está querendo que os militares recebam além do teto. Eles querem que os militares recebam um salário de até R$80 mil. Até R$80 mil de salário. Olha o que eu estou falando. Tem gente que vai ganhar R$80 mil. Amigo do Bolsonaro. Eu não vejo esse debate. Eu não vejo. Isso para mim é um escândalo. Para a gente encerrar, já estamos com 1h18. Só uma curiosidade final aqui. O senhor acha que é possível vencer uma eleição, falando em questão programática, é possível vencer uma eleição só com um bom programa, com boas ideias? Claro que isso é o ponto fundamental de qualquer disputa eleitoral, mas no caso de uma disputa com o Bolsonaro, um bom programa de governo basta ou vai ser preciso jogar o jogo dele para derrotá-lo? O jogo dele eu espero que ninguém jogue, porque é um jogo que levaria o país para o buraco, entendeu? De ruim já basta ele. É muito ruim para a cultura política brasileira um sujeito do tipo dele. É ruim para o mundo, gente. O Brasil tem um papel no mundo, sabe? Um papel civilizatório. E não o papel que está cumprindo hoje, né? Coloca um sujeito completamente desqualificado no Itamaraty. Está se aliando a teocracias. Ele está votando junto com teocracias para agradar o chefe e não cair. Eu quero ver se o Biden for eleito, o que vai acontecer. Quero ver se a Amazônia vai continuar em chamas com um governo minimamente responsável no mundo desenvolvido. Minimamente. Entende? Então, tem muita coisa em jogo até 2022. Eu sei que o que eu falo pode não ter uma receptividade hoje, porque o cara fala, pô, mas eu estou recebendo R$1.200 em casa, né, para ficar em casa do Bolsonaro. Esse cara pode estar feliz com o Bolsonaro. E eu estou dizendo aqui, do mesmo jeito que eu falei que era um risco esse sujeito ganhar a eleição, eu estou dizendo que é um risco ele permanecer no governo, para o Brasil. E é do ponto de vista democrático, institucional e econômico. Ele é um grande problema para esse país. Prefeito, muitíssimo obrigado pelo convite ao Yahoo, por estar presente aqui conosco por 1h20, falando aqui, conversando com a Ana Paula, com o João, com a Anitta, comigo. Em nome de todos, eu lhe agradeço pela sua presença e, obviamente, agradeço a audiência que nos acompanhou aqui nesse período. Muito obrigado. Grande abraço para vocês. Um abraço. Obrigada, prefeito. Tudo de bom. Obrigada. Obrigado.